Nós trabalhamos com o cultivo de milho, soja, a gente trigo um pouco também e nós temos terminação de suínos, alguma coisa de galinha poedeira. A gente já há muitos anos preserva, como as nossas terras fazem, tem ali as margens do rio Taquari. Então a gente faz essa preservação ali do barranco do rio. Então a gente procura conciliar a agricultura com a preservação ambiental também. Aqui a comunidade leva o nome de Fazenda Loma, da nossa família, porque o meu tataravô comprou essas terras antigamente, não chegou a vir morar aqui, mas o bisavô e os irmãos vieram morar aqui. Hoje eu continuo tocando a propriedade e eu espero que passe para os meus filhos também, que eles continuem mantendo ela. Eu acho que é aqui como a gente está. Sabe, eu durante o tratamento tem dias, às vezes, que não se está tão bem. Eu abro a janela, eu enxergo o verde, eu tenho a natureza próxima a mim. Eu abro a porta de casa, eu estou no pomar, eu estou na horta. Posso ver uma flor e, assim, isso acho que ajuda a gente a se recuperar melhor. Então, mesmo nos piores dias, isso ajuda a gente a se recuperar, a se sentir melhor.